Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas daqui a pouco vai ser mais uma madrugada, com certeza, tá? Eu vou acabar esperando aqui, certo? Pessoal, seguinte, será que alguém consegue recordar esse local aqui? Você é louco, porcada, né? Pra quem lembra desse lugar aqui, pessoal, aqui foi onde foi feito o resgate daquela Petrona, certo? Tá? Pra quem lembra, olha isso, ó. Foi passada a máquina aqui nesse local, certo? Ali, aonde havia aquela história daquela casa, foi feito aqui um alisado com a máquina aqui, ó, planearam aqui, certo? Aqui nesse local, pra quem lembra, aqui havia uma casinha de madeira, um barraquinho, certo? E ali era onde eu tava eu contando pra vocês a história, que ali havia a casa onde teve a história aqui do local, pra quem conhece aqui sobre o local. Então, como tá, fui passado a máquina aqui, abaixou um pouco o mato, tá dessa forma aí, pessoal, certo? Vou tá mostrando aqui pra vocês. Essa câmera aqui, o áudio dela tem um som um pouco mais diferenciado, mas tem a imagem boa, certo? Por pouco que eles não derrubaram essa casa, hein? Não sei o porquê, porque na verdade essa casa aqui, o proprietário, certo? É um proprietário. Isso aqui não é coisa de usina de álcool não, que anda derrubando as casas aí do jeito que eles querem. Pessoal, só quero dizer pra vocês que não vai ser fácil estar fazendo essa filmagem, certo? Já tem 9 dias aí que não tô legal, ok? Eu vim soltando vídeo pra vocês aí que eu já tinha gravado, certo? Então o que acontece, pessoal? Me falaram aqui sobre o lugar, falei, não adianta, mesmo com dor. Pessoal, cara, aí ó, vocês têm uma ideia, tá? Mesmo com injeção na veia aqui, então eu acho que eu vou ter que fazer outros exames, porque se for algum tipo de úlcera ou sei lá, espero que não seja, tá? Mas já é 9 dias, né, pessoal, com dor, tá? Então não é legal, certo? Deixa eu conferir aqui essa câmera aqui, que ela apaga o visor. É isso. Eu vou estar entrando aqui no local, certo?
quebraram o vidro. Não sei o que foi alguma coisa aqui, mas eu acredito que... Felizmente as pessoas vêm pra fazer a limpeza e ainda acabam fazendo isso, quebrando vidro. Eu peço licença aqui do local, trouxe uma lanterna de testa aqui pra ajudar. Deixa eu ver como é que fica aqui nessa câmera. Já que essa aqui não tem regulagem, já tem. Aqui, mas esse aqui é o máximo que eu consigo ampliar aqui. Ok? Peço licença aqui do local. Pelo jeito andaram levando algumas coisas aqui, hein, ó. Não tem mais mesa. Andaram tirando algumas coisas aqui, pessoal. Balcão. Legal? Você é louco? Cara do céu. Cara, essa câmera é péssima de áudio, pessoal. Mas teve alguma coisa bem próxima aqui agora. Essa câmera é péssima de áudio, mas teve algo aqui bem próximo aqui. Olha isso. Cara, eu preciso pegar outra câmera porque essa aqui ela não pega esses barulhos.
existe algo aqui. Nesse local. Que está entrando em comunicação comigo nesse momento. Bom, pessoal, vou estar esperando aqui, certo? Anoitecer, vou tentar entrar em comunicação aqui com algo aqui do local, certo? E é isso aí. Sentimento aqui do lugar é forte, tá? Como eu disse a vocês aí, o sentimento aqui ele é forte. Cara, eu vou ser sincero. Além do sentimento que eu tô... Opa, escuta. Uau! Cara, o que é isso, cara? Eu vou estar pegando a outra câmera, tá, pessoal? Pra dar continuidade aqui e pegar outras lanternas também, já tá escurecendo. Tá? E é isso. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas já tá bem à noite aqui, ok? Tá, o sol já tá se pondo. Pessoal, fiz uma filmagem aqui durante o dia, certo? E é o seguinte, não vou conseguir esperar até mais tarde, meu corpo tá muito dolorido. Cara, eu tô com medicamentos, certo? Não tá legal, dói muito, tá doendo agora nesse exato momento. Certo, então é o seguinte, pessoal. Vou estar fazendo a filmagem aqui nesse local, certo? E nesse período aqui, já está um pouco escuro, certo? O vento soprando aqui, as folhas das árvores, um lugar aqui bem obscuro, até pelo sentimento que eu já passei aqui nesse local, certo? Cara, espero a compreensão de todos vocês. Espero estar melhorando logo, porque eu não estou legal, pessoal. Não está legal mesmo, certo? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vocês veem como nada é para sempre, né?
Aquela casinha de madeira que havia aqui, ó. Certo? Não tem mais. Cara, eu tive a sorte de gravar nela. A gente pudemos ver como que era, cara. Sinistro, descia assim por uma parte assim, né? Cara, cê é louco. E agora? É o que vocês estão vendo aí, ó. Opa. Vou repetir, essa câmera aqui, o áudio dela não é legal, certo? O áudio dela não é legal. Mas capta. Tirei ela do suporte, tá? Tirei ela da proteção que tinha aqui, tanto no vídeo durante o dia aí, tá? Vocês viram que mesmo durante o dia houve uma manifestação. Foi na porta, ok? Na porta de entrada ali, no local, certo? É isso, eu vou estar entrando no local. Aqui. Sem dúvida, um lugar pancado, obscuro. Vocês lembram o pessoal do mato que tinha aqui? Ainda tem um pouco. Cara, aquela movimentação que fez aqui esse lugar, sem dúvida, é pancada. Bom, eu peço licença aqui do local. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação, porque a minha presença desloca espíritos obscuros de cantos deste lugar. Comigo, eu peço que vós entre em comunicação comigo. Opa, opa, olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, oh. Cara, você é louco? Opa! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, você é louco? Thank you.
Opa, opa, opa. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, o lugar tá estralando, velho. Que cheiro horrível aqui. Pra quem lembra aqui, pessoal, tinha aquela água ao chão. Cara, e tá até marcado ali, parece, ó. Sem dúvida, pessoal, aqui o local é obscuro. Opa! Tô usando essa câmera aqui mesmo, ia pegar outra. Cara, eu decidi estar gravando com essa aqui mesmo. Aí eu acredito que o áudio dela não vai ficar muito legal, certo? Não posso colocar o dedo aqui em cima aqui, pessoal. Tô dando uma olhada aqui, tá? Na parte do fone aqui, ok? Cara, não tô legal não, pessoal, pra tá filmando nos lugares assim, certo? Opa, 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 opa. Eu sei que voz tá me ouvindo. Deve tá aproveitando a minha fraqueza nesse momento. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, louco. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, não é legal minha posição. Opa, eu vi algo aqui agora, pessoal. Cara, eu vi algo aqui. Essa câmera aqui, pessoal, essa câmera. A parte que eu consigo ver aqui, ela escurece sozinha, certo? E eu tenho que sempre dar uns toques aqui em cima pra mim ver o que eu tô fazendo aqui, ok? Porque senão, cara... Ai, minha nossa, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi um vulto aqui, ó, nesse lugar aqui, ó. Que foi impressionante agora, mesmo com essas manifestações... Opa! Cara, olha isso, cara! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, você é louco? Opa! Cara, minha nossa, cara! Pessoal, meu estômago tá doendo demais. Devido ao que eu tô passando, não é legal, certo? Cara, cê é louco! Eu sei que vós está ciente da minha presença. Pessoal, as minhas panturrilhas estão latejando. Vocês não têm noção. Carol. Ah!
Isso ali. Opa! Cara, você é louco! Opa! É isso aí, pessoal, tá feito. Cara, não tá legal. Certo? Muito pó voando ali. Vocês viram a força, a energia do local. Certo? Vou estar finalizando aqui o vídeo. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Descaso.